Que tal a gente fazer uma contagem regressiva todo mundo junto? Então vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! E assim começa o segundo pedalzinho Unimed Guaxupé, hein? 2024 tá desse jeito. A Unimed Guaxupé, essa cooperativa médica que sabe tudo de saúde, também incentiva e apoia muito a qualidade de vida. E tudo o que está acontecendo agora você verá com detalhes lá no www.jornaljogosério.com.br. Muitas fotos, muitos vídeos. Já podem acessar o Instagram do Jornal Jogo Sério. Muitos stories confirmando o sucesso desse evento. Gente, quantos participantes, hein? É o segundo evento, o primeiro que aconteceu lá em 2019, conforme o Pedro Neto falou já em entrevista ao Carlão do Jogo Sério, foi sucesso. Esse muito maior. Dá para você vir aqui ainda ao Parque Municipal Mogiano Olavo Barbosa, aqui em Guaxupé, para você testemunhar. Enquanto a galera vai fazendo esse rolezinho aí de 6, 7 quilômetros, tem muita coisa gostosa aqui, tem muitas opções aqui para você, de lazer, congraçamento, família, enfim, qualidade de vida. Eu sou o Unimed Guaxupé, e você?